Isaías Marcolino, pajé potiguara e secretário das causas indígenas na Bahia da Traição, defende a restauração do tupi-guarani como língua mãe dos indígenas, com o intuito de recuperar a identidade perdida. A senhora concorda com isso? Totalmente. Eu acho que foi um atraso, quer dizer, na verdade, há um atraso muito grande nessa questão do resgate do idioma. Por exemplo, você falou aqui que essas comunidades alemãs, elas, os meninos, primeira língua que eles aprendem é o alemão, estando no Brasil. Ah, mas para o governo está tudo ok. Não, deixa os meninos aprender alemão primeiro, depois aprendem português. Por que que os povos indígenas não podem aprender o tupi? Por que que os povos indígenas de outras regiões não podem aprender a sua língua mãe, como o Gê, o Aruaque e assim por diante? Então, essa, a perda dessa identidade linguística, ela interfere também nessa identidade como pessoa. Na semana passada, quando nós estivemos na Bahia da Traição, e a minha aluna, que é potiguara, ela estava contando que quando os Lundgren chegaram naquela área, né, e a ideia da produção, coisa e tal, então os indígenas, eles eram proibidos de dizer que era indígena e eram proibidos de falar a sua língua materna, sob pena de serem demitidos ou assassinados. Por conta disso, eles foram perdendo cada vez mais aquela prática de falar e de se identificar. E essa prática ainda permanece. Regimentalmente, isso somente com a Constituição de 1988, foi que se colocou, e aí também com a publicação da LDB, que se aceitou, ou se, pelo menos se colocou em questão, o fato de que as comunidades indígenas resgatassem a sua língua de origem nas escolas indígenas. Só que aí, tudo bem, foi uma conquista, perfeito. Só que o prejuízo nesse tempo todo já foi praticamente irrecuperável, porque muitos não sabem falar mais a sua língua de origem. Nas escolas e nas comunidades indígenas, um e outro é que sabe falar a língua de origem. E aí, para passar isso para os alunos, e os alunos não querem aprender. E eles não querem aprender por quê? Porque Massa já sabe em português, as músicas que eles escutam é em português, as notícias dos apps são em português, e assim por diante. Então não há interesse de aprender. Mas que nós deveríamos na escola. Por que que a gente na escola estuda inglês? Estuda espanhol? Mas ninguém estuda tupi. Ninguém estuda G. Ninguém estuda Aruaque. Por que não? Era para estudarmos, em vez do inglês, em vez do espanhol. Por exemplo, no Peru é muito comum, além do espanhol, se falar o quechua e qual é a outra? A outra não estou me lembrando. Mas é comum se falar sua língua originária. Por que que a gente aqui não fala? Quando a gente começa a ver a história do Brasil, as coisas que acontecem nos processos de formação, a gente vê que está tudo errado. E a gente está tentando consertar isso a passos lentos, mas cada vez quando a gente pensa que vai consertar, aí vem uma outra coisa por trás e nos deixa ainda meio enterrados no desenvolvimento da gente ter um sucesso nessa questão da nossa identidade étnico-histórica, seja como indígena, seja como afro ou como asiática, europeia ou qualquer que seja, qualquer que tenhamos. Na verdade, temos todas. A gente precisa aprender isso.